Olá, hoje é dia 26 de setembro de 2023 e hoje é o dia que o Windows 11 recebeu o maior update que ele já recebeu até o presente momento. O Windows esse que já tem 23 meses de vida, ou seja, ele já passou, bom, ele já está com quase 2 anos de idade. E no vídeo de hoje nós vamos ver cada item novo que chegou para ele e eu vou mostrar para vocês em detalhes como é que eles estão funcionando, se está como deveria ou se tem alguma coisa que deveria ser melhorada. E eu vou contar tudo isso para você logo depois da vinheta. Então não vai embora que o vídeo já vai começar. Oi gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do Sérgio Tech. Meu nome é Sérgio e você é muitíssimo bem-vindo aqui no meu canal. Se você for novo aqui, aproveite e inscreva-se aqui no Sérgio Tech. Não se esqueça de dar um like no vídeo para dar aquela força para o trabalho que eu faço aqui no canal com muito carinho para todos vocês. E se você já for inscrito aqui do canal, você quiser e você puder me ajudar mais ainda para que eu continue a fazer o meu trabalho aqui no canal, considere tornar-se um membro aqui do Sérgio Tech, pois eu vou fazer questão de colocar o seu nome, a sua foto aqui na tela, junto com esse montão de gente bonita aqui, que são os membros aqui do canal, para mostrar para todo mundo carinho a força enorme que vocês vêm dando para o trabalho que eu faço aqui no canal, tá bom pessoal? Gente, eu tô gravando esse vídeo pela segunda vez, porque a primeira vez o vídeo ficou muito grande, eu vou ter que dividir algumas partes aqui pra ele ficar um pouco mais fluido pra vocês aqui, tá? É o seguinte, eu vou mostrar algumas coisas que são do copiloto pra vocês aqui, bem assim por cima, só pra vocês verem se tá bom ou não, spoiler, tá mais ou menos, tá? E depois eu já vou pular para os outros itens, porque o copiloto eu já vi que eu vou ter que fazer um vídeo dedicado só para ele, porque ele tem tanta coisa que se eu começar a falar dele aqui, eu não vou ter tempo para poder falar das outras coisas. Então calma lá que nós vamos ver as coisas aqui. O Windows que chegou hoje é o update KB503.03.10 e ele, no site da Microsoft, ela não fala absolutamente nada sobre os recursos que chegaram para esse update, tá? Esse daqui, ó, é o link direto que a gente pega quando clica no próprio update do Windows, que tá aqui, ó, que é o KB, que é o update cumulativo que chegou hoje, né? Que é o KB503.03.10. Você vem aqui no Saiba Mais, ó, e ele abre essa página aqui, tá? Que é sempre onde eu pego os dados oficiais da Microsoft, né? E aqui não fala nada de novidade, só fala das coisas que eles consertaram de bug, que tinha da versão antiga para nova, ou seja, não tem nada de interessante aqui. Detalhe, tá? Esses updates são para a versão 22H2, não é o 23H2 ainda, tá? Mas por que que a Microsoft fez isso? Porque essa aqui é uma versão prévia, então quem deixou esse recurso aqui ativado, ó, no seu PC, quem deixou isso aqui ativado recebeu esse update hoje a partir das 3 horas da tarde. Quem não deixou isso aqui ativado só vai recebê-lo em outubro, quando a Microsoft liberar para todas as versões do Windows. Ou seja, quando você, mesmo que você deixe isso aqui desligado, se você não fizer nada, esse update vai chegar para você obrigatoriamente no mês de outubro. Eles não deram data, mas a gente está estipulando que vai ser no dia 10 de outubro, que é a segunda terça-feira do mês de outubro, tá bom, gente? Então, só para você saber, se você não recebeu esse update aí na sua casa e você tá falando, pô, mas por que que o Sérgio tem e eu não tenho? É porque você não deixou isso daqui ativado. Ativa isso daqui que você vai receber o update. Talvez depois que você ative isso daqui, leve umas entre 24 e 48 horas para o update aparecer para você. Às vezes ele não aparece na hora, mas depois que você ativar isso daqui, logo, logo, e ele já chega para você também. Essa semana ainda ele chega para você, tá bom? Só para vocês terem uma base. Então, pegando do site da Microsoft, não temos muitas informações legais para a gente poder passar. Mas o que que a gente tem de novidade quando a gente abre esse Windows aqui? A primeira coisa que vocês vão perceber, ó, é que ele tem esse carinha aqui embaixo, que é o copiloto, né? Que tá na versão prévia, tá? Então, dei um desconto para ele, tá? Ele tá na versão prévia. Só que não é a versão final dele, ele tá numa versão de teste. Tá meia boca, ele não tá funcionando como tava no site da Microsoft não, tá? Mas ele faz algumas coisinhas pra você, ó. Eu vou deixar agora a tela aqui cheia aqui pra vocês verem aqui, ó, como que ele fica quando você usa ele, tá? Desculpa se eu tô mexendo demais na tela aqui, mas aqui nós temos que fazer assim, não tem jeito, né? Eu vou agora abrir o copiloto, ó. Deixa eu dar uma limpada nele. Toda vez que eu limpo, ele praticamente reseta tudo aqui no PC. A primeira vez que você abrir o copiloto, você vai dar de cara com essa telinha aqui, né? Que ele vai colocar aqui na uma barra aqui na lateral direita da tela, e não importa o que você abra na tela, tá vendo? Tudo que você abrir, ele vai ficar sempre aqui do lado. Você não vai perder
esse espaço da tela, ele fica aqui com você. Para quem tem tela ultra-wide é uma beleza, mas para quem tem a tela que é de laptop, que ela é menorzinha, ele ocupa um espaço considerável na tela, tá? Ele fica meio aqui no meio do caminho aqui. Mas ele é interessante de você se ver, e você pode falar com ele. No vídeo da Microsoft, a gente viu que a gente podia conversar com ele. Eu vou para mostrar para vocês como ele não tá funcionando como deveria ainda, eu vou simplesmente perguntar para ele que horas são usando o microfone. A parte de microfone ele tá funcionando perfeitamente, tá? Mas na resposta já vai ficar meio meh, quer ver, ó? Veja bem aí. Que horas são agora em Brasília? Ele vai ficar pensando agora. Repare no tempo que ele está levando. Eu quero que vocês reparem nessa parte. Procurando por horas em Brasília. De acordo com o horário de Brasília, a hora atual é terça-feira, 26 de setembro de 2023, 17 horas 10 minutos e 38 segundos. O horário de Brasília é o fuso horário oficial do Brasil, que corresponde ao UTC-3. O Brasil não adota mais o horário de verão desde 2019. Espero que isso tenha ajudado. Ele levou, sei lá, um minuto para ele achar para minha hora e falar para minha hora. Eu só perguntei que hora zero, não queria saber de UTC, São Paulo, Brasília. Por que que eu perguntei Brasília? Porque se eu não falar qual que horas são agora, por exemplo, ele não pega o lugar que eu tô. Talvez porque o meu GPS aqui do PC tá desligado, a parte que é de localização tá desativada. Talvez por isso ele não saiba onde eu tô. Eu dou esse desconto pra ele. Mas ele fica totalmente perdido. Quando eu fiz o teste pela primeira vez, ele disse que era 22 horas e pouco, não sei aonde aqui do Brasil, não sei que lugar aqui do Brasil que agora são 22 horas, mas tudo bem. Ele passou longe, mas agora ele me deu a hora. Levou um minuto e meio pra ele falar pra mim que horas são, mas demorou bastante. Se você usa o celular ou se você usa o smartwatch para você perguntar hora para ele, ele é mais conciso. Quer ver? Olha só um teste bobo que eu vou mostrar para vocês que deveria ser assim. Quer ver? Ó. Bixby, que horas são? Agora são 17 horas e 12 minutos. Só isso. Foi isso que eu perguntei. Que horas são? Tanto e tanto. Acabou. É coisa que você vê na hora. Então, perguntar hora pro seu PC realmente é meio bobo. Mas é lógico, você pode ver a hora aqui. Mas e quem tem alguma dificuldade visual? A pessoa vai perguntar hora pro computador. Ele levar 3 dias para informar a hora, a pessoa já vai chegar atrasado lá no coisa. É, tem outras coisas que eles falam também, que ele fala também. Agora ele pode criar imagens, tá? Eu vou fazer só mais esse teste aqui, porque eu vou fazer um vídeo dedicado aqui pra ele, mas só pra vocês verem como isso aqui funciona. Quer ver, ó? Vamos lá, quer ver? Spam aqui me ligando aqui. É bem na hora que eu vou gravar, tem spam que liga no celular, mas vamos lá. Eu vou agora pegar um cavalo surfando em uma banana. Será que ele cria isso pra gente? Vamos lá. Crie uma imagem de um cavalo surfando em uma banana. E vou dar enter pra ele, ó. Vamos ver se ele vai conseguir criar pra mim. Eu vou até dar uma aumentada aqui na imagem pra vocês verem como que ele trabalha aqui, ó. Olha lá como que ele fica, ó. Eu vou tentar criar isso. Ele levou um tempinho, tá? O Bing, se você deixar o navegador aberto, ele faz isso muito mais rápido do que ele tá fazendo aqui. Mas ele tá criando ali, ó. Ele criou pra mim um cavalo surfando numa banana. Show de bola, olha cá. Ficou muito louco, por sinal. O cavalo ficou muito da hora, o cavalo. Surfando em uma banana, né? Ele tem outro recurso que mostra lá, que mostra como que você remove o fundo da imagem, coisas assim, que eu vou mostrar no vídeo que eu vou fazer ainda falando sobre ele. Mas eu tentei aqui, pelo menos, e não deu certo aquele negócio que ele remove o fundo, tá? Mas ele criou pra mim o cavalo surfando numa banana. Ficou show de bola, eu gostei bastante, ficou legal, tá? Tem mais coisas que ele faz, tá? Mas só pra vocês terem uma ideia, dá pra vocês ficarem aí brincando aí no computador, tentando lá disso. Cobrir as coisas legais que vocês podem fazer com ele. É bem legal. Eu sei que ele tem muito futuro ainda. Ele tá na versão beta, mas
Eu vou fazer um vídeo especial sobre isso, só para não ficar muito grande o vídeo aqui, tá bom, gente? Porque o outro eu fiquei com 25 minutos falando só do copiloto, aí não dá para fazer um vídeo assim que vai ficar muito grande, né? Então eu vou agora pular para pro segundo item, que é, para mim, é uma das melhores cerejas do bolo aqui do Windows, que é o novo explorador de arquivos, esse que vocês estavam esperando há muito tempo, e esse sim tá legal, tá? Esse sim, chegou show de bola, ó. Vamos abrir o explorador de arquivos do Windows. Repare como ele já ficou diferente, gente. Eu vou deixá-lo aberto aqui inteiro para vocês verem como que ele ficou. Detalhe que ele, se vocês olharem bem, eu vou dar um zoom aqui, ó. Vou deixar ele um pouquinho maior assim para vocês verem com mais detalhes, ó. Vou pegar aqui, ó. Vou deixar ele um pouquinho mais aqui no cantinho assim, ó. Vou pegar ele para cá aqui assim, ó. Ó, vamos lá. Ah, deixa eu pegar no canto aqui, meu filho, deixa eu pegar no canto da tela aí, garoto. Vamos pegar aqui, ó. Ó, para vocês verem como que ele ficou. Prestem atenção nessa parte aqui. Tá vendo que ele trocou? Essa parte aqui ficava em cima e essa parte ficava embaixo. Ele inverteu o lado que ficava as coisas. Essa barra de pesquisa também ficou maior e ela tem um desenho que fica em volta dela agora. Ela tem um contorno. Quando a gente deixa ele em tela cheia, dependendo do tamanho da sua tela, quer ver, ó? Ele fica enorme, quer ver, ó, se você, opa, vamos dar uma diminuidinha aqui de novo, ó. Se você deixá-lo tela cheia, ó, no seu PC, ó, olha como essa barra de pesquisa ficou grande, ó, dá pra você digitar um monte de coisa aqui. Eu gostei bastante disso, eu achei que ficou bem bonita. Desse lado aqui, a gente tem agora essa parte aqui, ó, que é a galeria, tá? Tem agora, essa parte de baixo aqui continua a mesma, né, ficou... Eu acho que o espaçamento entre um ícone e outro ficou um pouquinho maior agora, tá? Mas não é tanta coisa assim. E agora tem a galeria aqui em cima, mas nós já vamos para a galeria já. Deixa eu aumentar um pouquinho para vocês de novo, porque eu quero mostrar para vocês alguns detalhes que eu achei bem interessantes que tem aqui, ó. Vamos lá. Aqui, gente, é o seguinte, ó. Reparem na animação nova que tem quando você abre ele. Reparem nessa parte aqui da aba, tá? E repara aqui na parte de texto, quando a gente abre pela primeira vez ele, ó. Presta atenção. Tá vendo que ele levanta, tipo, essa aba, é como se ela estivesse atrás aqui da barra aqui de endereço, aqui da barra aqui de... que ela de pesquisa. Eu vou de novo abrir a janela, ó. Tá vendo que ela vai caminhando? Isso aqui ficou bem legal. É um detalhe bobo, muita gente nem vai perceber, mas é uma coisa que mudou nele. Ele tem esse painel aqui do lado agora, que não tinha antes, né? Para quem não tava usando a versão Insider, esse painel aqui não tinha. Então, esse painelzinho aqui, bom, painelzão, porque ele fica grande, ele tem esse recurso aqui, ó. Se você cair, por exemplo, em uma pasta de fotos, deixa eu ver se eu tenho alguma foto aqui, pegar a foto aqui da minha cachorrinha aqui, ó. Quando você clica em cima da foto, você tem aqui do lado, agora que você pode até mexer, ó. E você pode ver, né, as coisas aqui. Isso aqui eu achei bem interessante, é bem bonitinho. E, né, tem algumas coisas legais pra gente poder mexer nele. Pra vídeo ele faz a mesma coisa, só que em vídeo, eu vou até pegar a pasta de vídeo, pegar os vídeos que eu já pus até aqui no canal, ó. Uma coisa que eles falaram que ia ter, que não está tendo, é pra você poder ter uma prévia do vídeo, que falaram que você ia poder clicar aqui, ó, e você assistir o vídeo aqui dentro dessa janelinha, sem você precisar abrir o vídeo. Então, se eu quiser saber o que que eu falo nesse vídeo aqui, eu vou ter que abrir o vídeo. Não é o que está acontecendo aqui. Arquivos de bloco de texto também não... deixa eu pegar aqui na galeria, aqui, por exemplo, notas, tá vendo, ó? Arquivo de texto também não está aparecendo a miniatura do texto. Eles falaram que iria dar para a gente ver também. Por enquanto, pelo menos aqui não está acontecendo. Com o documento ali do Word, eu não sei. Eu vou até fazer um teste aqui com o Word. Deixa eu abrir o Word aqui. Vamos fazer um teste qualquer aqui. Testando qualquer... Nossa senhora. Testando qualquer coisa no Word. Só para a gente ver aqui. Eu vou salvar isso aqui. Salvar como? Salvar aqui na... salvar aqui, cadê? Não tem pra eu salvar aqui no PC. É que eu nunca salvo aqui no PC, né? Vamos pegar aqui. Documento do Word, área de trabalho. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui na minha área de trabalho. Aqui eu nunca salvo aqui no meu PC. Ah, aqui, ó. Então eu vou pegar por aqui. Área de trabalho. Eu vou salvar aqui. Testando qualquer coisa no Word, beleza. Agora eu vou vir aqui, ó. Área de trabalho, testando qualquer coisa no Word, tá vendo, ó? Ele também não mostra pra gente o texto que tá dentro
que tá dentro lá do documento, que é o que falaram que ia dar pra gente ver uma prévia do documento aqui. Já testei com PDF, documento do Word agora, eu já testei com planilha do Excel, bloco de notas, nenhum mostrou. Então, não tá mostrando isso daqui pra gente. Então, não sei se ele vai ser assim mesmo ou se vai ser uma coisa futura que eles vão colocar, mas tudo bem. Mas é uma coisa que eu queria que tivesse, que ia ser muito prática. Ele ficou mais rápido, eu percebi que ele ficou mais rápido, tá? Ele tem um botão especial aqui que muita gente vai gostar dele, que é esse cara aqui, ó. Que é o botão de iniciar backup. Quando você clica aqui, ó, ele vai começar a fazer backup dessa pasta para você lá na sua área de trabalho, lá no OneDrive. Aqui que ele fala, suas pastas da área de trabalho, imagens, vídeos, músicas serão protegidas com o OneDrive. Né, que é a conta que você tiver aí no seu Windows. Então, quando você escolhe aqui, ele já vai começar a fazer para você o salvamento desses arquivos. Agora você faz backup com um botãozinho só. E aqui você pode escolher as pastas que você quer fazer backup. Eu não vou clicar aqui porque eu já fiz backup e tudo. Ele fica um tempão para ele fazer backup das minhas coisas aqui. Mas ele já tem esse botão dedicado para você aqui no seu PC agora. Então, você já tem isso quando você mexe na sua... nas suas pastinhas, tá? Ele fica sempre com esse íconezinho aqui no canto, ó. É, uma coisa que eu achei legal, que eu gostei bastante aqui, é o seguinte, uma coisa que eu já tinha falado há muito tempo, que a Microsoft deveria colocar, e tava meio bicheira aqui, pra falar a verdade, que é isso daqui, ó, vamos lá, ó. Eu vou abrir outra aba aqui, tá? Até aí tudo bem, isso já é antigo, já tinha, né? Mas quando você move a aba, se você... mover essa aba para fora da tela, ele separou para você agora em duas janelas. Você não precisa mais abrir outra janela. Então vamos supor que você está lá com várias abas abertas e você quer separar uma aba da outra. Você agora tem essa opção. Você não precisa ficar com uma grudada na outra. Mas tem uma coisa legal também. Você pode trazer de volta para cá. Então vamos supor que você tem várias abas abertas e você quer devolver essa aba para cá. Você vem aqui, ó, e traz de volta e ele voltou para cá. Tá vendo? Então isso aqui. Pequeno detalhe que já tinha lá no Internet Explorer, lá em 2004, sei lá. Eles colocaram finalmente agora no explorador de arquivos do Windows. A animação dele ainda deixa muito a desejar, ó. Não tá aquela coisa lá bonitinha, ó. A gente vê que ele tá meio travado ainda, não tá aquela coisa que ele deveria ter, tá vendo, ó? Né? Olha lá como que ele tá pra você, no caso, lá mexer lá pro outro lado, tá vendo? Ele tá meio... truncado ainda, mas já é alguma coisa, tá funcionando bonitinho. Mas ele ficou mais rápido. Eu percebi que quando você entra em alguma pasta, algumas coisas assim, ele tá funcionando melhor. Outra coisa que a gente tem agora aqui, que eu vou agora aumentar para você de novo a tela, é a galeria. A galeria é aquele... é aquela parte que eles prometeram que eles iriam mostrar pra gente em fotos, né? É como que você iria poder acessar as fotos no seu computador. Então tá aqui, ó. Eu deixei algumas pastas, a gente escolhe que pastas que você quer que fique salvas aqui. Aqui quando você vê aqui na parte que é de coleção, ó, você escolhe as pastas que você quer. Então, para não ficar um monte de foto que não tem nada a ver aqui, eu peguei umas fotos aqui geral aqui, que eu catei da pasta da câmera lá. Então, quando você mexe aqui, ó, dá para você perceber, ó. Repare, é isso que eu tinha falado para vocês em outro vídeo, que eu queria que eles colocassem isso nas outras pastas do Windows. A movimentação dele, ela é totalmente fluida, tá vendo como que ele se movimenta? Olha, como que ele se movimenta, ó, é fluido, tá vendo? Ele não é do jeito que fica nas outras pastas. E por aqui, ó, quando você seleciona uma foto, faz alguma coisa, você vê que fica bem legal aqui, dá pra você ver aqui lá melhorzinho, dá pra você abrir essas fotos aqui, dá pra você compartilhar a foto com outra pessoa, tem umas coisas bem legais aqui. Eu gostei bastante aqui da galeria, eu achei que ela ficou bem interessante mesmo. Tem aqui uns memes lá que eu coloquei aqui, lá por exemplo, né, tem essa daqui lá, por exemplo, se eu abrir essa foto aqui, jovens, né, que são aqui, né, a gente vê aqui que o Morgan Freeman continua igual ele era quando era jovem, mas é uma piada, né. Mas isso daqui já leva a gente pro próximo tema que eu vou mostrar pra vocês aqui. Primeiramente, essa aqui é a galeria, funciona perfeitamente, ficou boa, tá? Ela abre rápido se você não deixar arquivos da nuvem. Se você deixa arquivos da nuvem dentro dela, que é lá do OneDrive, ela leva um tempinho para ela conseguir colocar aqui as miniaturas, tá? Então, ela abriu rápido aqui porque eu deixei para ela pegar as pastas só do meu computador, que você escolhe aqui, ó. Coleção, você tem aqui para você escolher
as pastas que você quer, tá? Então tem essa opção aqui para você poder mexer. Então, Windows Explorer ficou mais rápido, ficou mais fluido, eu gostei bastante, ele não deu nenhuma travada até agora, né? E tem agora a parte que é de galeria, opção de backup, você pode agora destacar e conectar de novo as abas dele. 10 de 10, gostei bastante. Agora vamos para outra coisa que a Microsoft falou que ia chegar nessa aplicação, nesse update aqui, né? Que é a opção de você remover o fundo das imagens usando somente o coisa. Eu vou até pegar uma foto minha aqui, né? Ficar usando meme aqui, é sacanagem, né? Cadê aqui? Cadê as fotos? Vamos aqui pra galeria. Vamos pegar, abrir essa foto aqui. Essa aqui do cavalo. Falaram que a gente vai poder remover o fundo das fotos com ele agora, né? Com o editor de foto do Windows. Beleza, tô com o editor de foto aqui do Windows aqui aberto. E não tem aqui a opção para eu remover o fundo, tá? Ele me dá só a opção para eu fazer retoque na imagem. Então, se eu quiser excluir alguma coisa aqui, por exemplo, se eu quiser tirar isso aqui, ó. Então, a gente vê que a gente consegue retocar, tá vendo? Dá para a gente dar uma limpadinha aqui na imagem, ó. É quando a gente volta aqui, né? Ok, né? Como é que eu volto aqui? Eu quero deixar ele menorzinho. Não dá mais? Tem que dar ok aqui. Como é que funciona esse negócio aqui? Tem algum outro botão aqui? Eu não quero salvar como cópia, só quero voltar, né, no... Tá. Não quero recortar a foto. Beleza. Agora dá pra gente ver que a gente conseguiu retocar a foto. Eu não sei se esse recurso já tinha na versão antiga, tá? Me dê aí um up aí embaixo aqui falando se esse recurso tem ou não tem na versão antiga. Mas o recurso que fica aqui do lado, que é pra você remover o fundo, não chegou, tá? Então não sei se vai chegar para a versão final ou não chegou para mim, não sei como é que funcionou. Então isso daqui não chegou ainda, tá? Então é uma coisa que não veio. Então a gente continua na mesma com isso daqui. Mas é possível remover com o Paintbrush, tá? Então se você abrir com o Paintbrush aqui, ó. E nós voltamos de novo a mais um tema aqui, a mais um tópico aqui do vídeo, que é o novo Paintbrush. Então o novo Paintbrush tem agora a opção de você ter camadas, né? Então você pode criar layers aqui, ó. Para você fazer várias coisas. Eu já fiz um vídeo inteiro falando sobre o Paintbrush, que eu vou até deixar aqui nos cards, que você pode ver depois um vídeo inteirinho falando sobre o Paintbrush. O Paintbrush agora tem a opção que você remove o fundo, ó. Então você tem aqui esse botãozinho aqui do lado, ó, que você clica nele e ele remove para você o fundo. Aqui ficou meio quebrado, não ficou muito bom não. Então já pegamos uma imagem aqui que ele já não fez um trabalho tão bom, mas ele remove para você o fundo da imagem. Mas tá faltando uma coisa que a Microsoft mostrou que não tá aqui. Eu tô até com o vídeo dela aberto aqui, ó. Cadê? Eu vou até pegar aqui. É por isso que eu deixei o vídeo dela aberto aqui. Pra eu poder pegar algumas coisinhas pra você, ó. Pra gente ver aqui, ó. Paintbrush. Cadê? Esse aqui não. Vou voltar um pouquinho aqui. Que o Paintbrush, ele vai ter um recurso, tá, que você vai poder pegar uma imagem, tá? E aí você joga lá para inteligência artificial e ela remove para você o fundo. Já testei isso aqui, não tá funcionando igual tá aqui não, tá? Mas ele tem outro recurso aqui que você usa o Paintbrush para você editar as fotos de fundo. Eu tô tentando achar onde é que tá. Eu acho que é aqui, ó. Eu devia ter colocado o índice no vídeo para ficar mais fácil para eu achar para vocês. Mas vamos ver se eu consigo pegar aqui. Não é aqui. Não. Acho que tá por aqui. Eu acho que ele deve estar mais pra frente aqui. Então vamos ver. O Paintbrush. Aqui, ó. O Paintbrush, ele vai ter esse botão aqui que chama Co-Creator. Que é o co-criador, tá? Estão vendo aqui que ele fica do lado aqui das camadas, ó. E você fica logado com a sua conta também aqui no Paintbrush. Então o meu aqui eu vi que não tá logado a minha conta aqui. Nem tem essa opção para eu entrar com a minha conta, né? Então aqui, ó, a gente só tem por enquanto as camadas, não tem o Co-Creator. Para que serve o Co-Creator? Eu posso remover o fundo desse cavalo aqui, por exemplo, e depois eu posso usar esse Co-Creator aqui, ó, para eu trocar o fundo lá da imagem. Nossa, deixa eu voltar aqui, ó. Tá vendo? Para você escolher como é que você quer que fique o fundo. Isso aqui é legal, mas não chegou também nessa versão aqui, tá, gente? Então não sei se é a minha versão do Paintbrush. Eu vou depois desinstalar e vou instalar de novo. Aí eu vou ver se ele vai aparecer. Depois escreva aí se apareceu para vocês. Mas para mim,
não apareceu ainda, tá? Então é mais uma coisa que nós temos aqui. Deixa eu olhar minha colinha aqui pra gente não ficar perdido aqui. Temos agora finalmente o mixer de áudio. Agora ele voltou pra nossa barra de tarefas, tá vendo aqui? Eu vou até dar um zoom pra vocês verem aqui, ó. E com isso aqui eu já vou pegar dois pontos pra vocês já, ó. Mixer aqui do lado, você vem aqui no seu alto-falante, clica aqui do lado, aí quando você vai lá embaixo, ó, voltou agora, tá vendo? Você tem agora a opção de você baixar o volume de cada um. Então, se eu quiser baixar o som só do meu meu Firefox aqui, eu posso abaixar o som só dele, tá vendo? É uma coisa legal que tava fazendo falta aqui, que não tinha. Tinha já na Insider faz um tempão, mas pra versão final não tinha. Então, finalmente eles colocaram isso tá aqui de volta. Aí você fala, nossa, tá ficando evoluído o Windows. Não, na verdade não. Isso aqui tinha desde o XP. Não sei porque que eles tiraram no 11, mas agora devolveu de tanta gente reclamar. É uma coisa boa, que bom que voltou, mas poderia ter voltado bem antes, né? Não agora, que já tá quase vindo 12 já, mas que bom que tem. E também, né, o que a gente tem agora é esse sininho aqui, ó. Que é de notificações, ó. Quando você tem alguma notificação, ele fica aceso. Quando você não tem nada, ele fica apagado. Ele tem esse novo design agora. E quando é alguma coisa importante, alguma notificação importante, ele fica com uma bolinha vermelhinha em cima dele. Então é isso daqui que a gente tem aqui, também aqui nas notificações. É uma coisa pequenininha, quase ninguém nem vai notar, mas é uma coisa que você que está acostumado a ver as notificações aqui, você começa a perceber esse tipo de coisa, tá? Vamos lá para a próxima coisa, mas tem uma que eu tô deixando lá pro final que vocês vão gostar bastante, tá? Que essa que vocês estão pedindo faz 2 anos aqui no canal e finalmente tem. Chegou, tá? Vocês vão adorar. Deixa eu ver aqui na minha colinha aqui pra seguir a ordem aqui. Configurações. Agora que vai chegar a parte legal, gente. As configurações do Windows. Então vamos abrir as configurações do Windows, tá? Aqui, ó, eu vou dar uma passada pra vocês. Eu vou até aumentar a tela aqui, ó. Vou deixar assim, ó. Vou deixar um pouco menorzinho, só para caber inteirinho na tela para vocês verem, para quem tiver vendo aí no PC, tiver vendo aí no telefone celular. Eu vou até tomar água porque eu fiquei emocionado agora. 36 graus, gente, tá muito calor. Para as pessoas poderem ver melhor, a página inicial dele mudou. Se vocês olharem aqui, vocês vão perceber que ela tá diferente agora. Na página inicial agora aqui, que é esse aqui, início, ele mostra para vocês as principais configurações que você pode ter para você mexer nele aqui. Já ele já coloca um atalho, né? Fala quanto que você está usando da sua nuvem. Eu já estou usando 1 TB lá de espaço da minha nuvem. Tá ficando, eu estou precisando de mais espaço na nuvem. E também te mostra algumas outras coisas. Se você quiser trocar aqui lá o modo escuro, claro, tem atalhos para você usar logo de cara aqui, ó, para você não ter que ficar procurando no Windows. Fala aqui os dispositivos que estão conectados ali no seu PC. Eu fiz questão de deixar todo mundo ligado aqui no PC, controle, relógio, tá tudo ligado aqui ao mesmo tempo para ver se ele ia achar, e ele realmente achou todo mundo. Tá funcionando bonitinho isso aqui. Eu gostei muito dessa tela principal dele aqui. É uma coisa que as configurações estavam precisando, tá? E isso aqui eu achei bem legal. Eu vou dar uma passada por todos eles agora, para vocês verem se mudou alguma coisa aí, tá? O que eu notei principal foi esse daqui, né? Mas tem uma nova aqui que fica em personalização, que eu já vou mostrar para vocês. Então eu vou bem aqui devagarzinho. Sistema, Bluetooth, tem essas configurações aqui, ó. Internet, agora tem a... Né? Bom, já tinha lá VPN antes, né? Mas agora tem aqui personalização. Tem um item que eu já vou voltar aqui, que é isso aqui, ó. Iluminação dinâmica, tá? Essa coisa aqui é nova. Aplicativos, as contas, aqui ele mostra as contas lá da Microsoft, que você tá logado, essas coisas. Idioma, né? Hora, etc. Jogos, então ele te dá opções aqui de jogos para você configurar melhor o seu sistema. Acessibilidade, eu tenho aqui as coisas para você mexer com acessibilidade, do narrador, fala, essas coisas. A fala dele ficou bem melhor, tá? Foi bem aprimorada, segundo a Microsoft. Segurança, então tem aqui as novas configurações. Bom, novas se eles colocaram alguma coisa a mais aqui no menu, mas... Eu não lembro realmente como que ele era antes, mas aqui ele tá mostrando algumas coisinhas aqui. Diagnóstico de aplicativo, o que que isso aqui faz? Eu nunca vi isso aqui. Ah tá, ele fica só acessando para ver se tá tudo certinho, beleza. Então tem essas configurações aqui que são de segurança
E no caso o Windows Update, que continua igualzinho à versão antiga. Então vamos voltar agora para a parte de personalização, para um dos temas legais que tem nele, que é a iluminação dinâmica. A iluminação dinâmica, que é esse painel aqui, ó, tá? É para você controlar os dispositivos que você tiver no seu PC que usam iluminação RGB. Então, teclado, mouse, microfone, sei lá, o gabinete, as ventoinhas do seu computador, dá para você controlar por aqui. Comigo não funcionou. Eu estou usando o Aura 5 da ASUS, então não sei se tem alguma coisa que não está compatível ou que não está funcionando comigo. Mas eu tenho o software que é da ASUS que está instalado aqui, então provavelmente ele está indo por cima do Windows, né? Então ele não vai deixar. Mas ele tem aqui essa opção aqui, ó. Aplicativos compatíveis em primeiro plano sempre controlam a iluminação. Então, se você deixar isso aqui ativado e você tiver algum programa que controla a iluminação do seu PC, isso aqui não vai funcionar. Você pode desativar aqui, ó. Aí ele vai deixar o próprio Windows tomar conta. Aqui dá pra gente ver aqui, dá pra gente ver aqui no microfone, ó. Eu vou mandar ficar uma cor sólida aqui, ó. Né? Que já tava aqui, ó. Ele não tá sólido. Vocês percebem que ele continua trocando de cor sozinho, tá vendo? Ou seja, comigo não está funcionando, né? Lá respirar, sólido, gradiente, tá tudo igual, não tá mudando nada. Eu vou até ativar aqui de novo, ó. Tá vendo? Então isso daqui não está funcionando para mim. Não sei se tem algum hardware específico que ele funciona ou não, mas eu já fiz teste com o meu gabinete, com o mouse, com o teclado, com o microfone, com as ventoinhas do meu PC, nenhum deles mudou. Então não sei se é porque eles estão todos configurados com Aura 5 aqui do PC, então não sei qual que é, se ele está sobrescrevendo, mas é um recurso novo que chegou, depois vocês falam se está funcionando aí. É, na parte que é de vídeo, parece que ia chegar também, isso daqui eles não falaram, né? Deixa eu até olhar aqui, é, que eles iam colocar, né? Aqui o HDR eu deixo desligado, porque senão ele deixa toda zoada a imagem aqui do quando eu gravo para vocês o vídeo, mas parece que ele ia ter uma função nova que é de exibição de cor. Ele ia ter mais uma função aqui, ó. Mas não tá ligado aqui, não. É, ele não chegou ainda, que é para ele aprimorar as cores do Windows. Isso aqui tem para quem é insider já, para quem tá na versão, a versão dev e a versão beta, se não me engano. E aqui não tem ainda, não foi mostrado esse recurso ainda. É uma pena que ele é uma coisa que eu testei e realmente deixou a imagem mais bonita, mas as cores ficaram mais fiéis. E agora eu deixei, né? Deixa eu seguir aqui a minha coisa. Deixei por último aqui, né? O que muitos de vocês estão pedindo, e esse aqui vocês estão pedindo faz muito tempo, que é esses caras aqui. Vocês vão vir em personalização e vão vir aqui na parte da barra de tarefas. E na barra de tarefas vocês vão vir aqui embaixo, ó. Ah, detalhe, tá? Na barra de tarefas, se você não quiser que o copiloto fique aqui, ó, você pode tirar ele dali para ele não ficar perturbando você, tá? Então dá para você escolher quem você quer que fique ali, ó. Ligado? E desligar, tá vendo? Dá para você escolher se você quer que ele fique ali. E agora, nessa parte de baixo aqui, ó, tem aqui, ó, comportamento da barra de tarefas. Vindo mais embaixo, hein, porque tem que estar escondido, porque tem que fazer aquele charme, né? Tá vendo aqui, ó, combine botões na barra de tarefas e oculte rótulos. Isso daqui é uma coisa que vocês estão pedindo há muito tempo, e agora é nativo do Windows. Eu vou até levantar a tela aqui, ó. Eu vou abrir várias pastinhas aqui, ó. Abre um monte de pasta aqui. Tá. Nossa, saia. Tem como lá minimizar todo mundo aqui? Deixa um Windows M aqui, fica mais fácil. Pronto. Aí fica mais fácil, né? Cadê o... Deixa eu abrir com o meu OBS que eu perdi ele ali na tela. Cadê? Não, você não. Você fica fechado aí. Tá aqui, ó. Então, reparem aqui embaixo, ó. Nessa parte aqui, ó. Eu tenho só um ícone e nele estão todos os coisinhos. Eu vou até aumentar mais ainda para vocês verem melhor. Aqui, ó. Eu vou até pôr mais para cá porque ele vai esticar para lá. Então tá aqui, ó. Tá tudo aqui no cantinho. Se eu colocar para ele nunca deixar agrupado, ele faz isso aqui, ó. Ele abre pra gente e olha que legal que ele faz com a tela. Deixa eu agora dar uma mexidinha aqui, ó. Eu vou deixar ele assim para vocês verem melhor, ó. Olha que legal, ó. Tá vendo que ele joga tudo lá pro canto, até o menu iniciar tá aqui no canto, só que ele abre no meio, não sei porquê, né? Mas ele tá aqui do cantinho, né? E tudo isso daqui se mexeu, tá vendo que ficou tudo isso aqui, ó. Se eu quiser que ele
Ocult para mim, né? É, essa outra parte aqui, ele tá tomando conta da minha outra tela, que eu tenho dois monitores. Então, quando eu mexo aqui, ele mexe na outra tela para mim. Então, eu tenho opção de eu deixar as coisas agrupadas em uma tela e na outra não, tá? Se eu deixo esse daqui assim, quando eu olho para minha outra tela, ele fica ali todo certinho, né? Então ele tá lá na outra tela, ele tá todo agrupado, e nessa aqui ele tá todo separado assim. Então depende do seu gosto, né? Então dá para você escolher, ó, você pode deixar agora todos eles desagrupados para você olhar cada pastinha que você quiser, tá vendo? Que você olha por aqui, né? Ou você pode deixar sempre, ele devolve tudo para você. E com uma animação bem bonitinha, eu gostei bastante dessa animaçãozinha dele aqui. É, era para ele ter esse recurso há muito tempo já, as pessoas estão pedindo há muito tempo, porque tem lá no... Isso aqui, se não me engano, tem ali no 10 ainda. Mas eles tiraram, não sei porquê, mas agora voltou para o seu sistema operacional. E tem duas opções, ó. Tem sempre, tem quando a barra de tarefas estiver cheia, ou seja, por enquanto ele tá assim ainda, né? Então, é porque a minha barra aqui tá cheia. Então, se a minha barra encheu aqui de coisa, aí ele agrupa. Se a minha barra tiver espaço, aí ele desagrupa, tá vendo? Olha lá, eu peguei, fechei uma, aí ele agrupou. Se eu abrir mais uma, bom, era para ele juntar agora. Vamos ver até que horas que ele vai. Vamos testar aqui para ver se vai dar certo, ó. Ó, tá vendo? Ó, quando você abre um monte, ó, aí ele deixa para você tudo agrupado. Ou seja, ele tem esse sisteminha dele. Depois que você tem dezenas, ó, aí você pode até ficar passeando por elas aqui, ó. Fica esse montão aqui. Então é uma coisa legal que tem agora no Windows. Já tinha há muito tempo, né? Deixa eu fechar todas elas. Já tinha há muito tempo isso daqui para quem estava usando a versão Insider, mas não sei porque que levaram tanto tempo para eles colocarem na versão final do Windows, né? Então é mais um recurso que chegou com esse update aqui. Para tudo que chegou nele, ele ter sido um update que ele instalou em... Eu vou até lá deixar nunca aqui para ele ficar se passeando assim. É... Bom, não, eu vou deixar sempre que eu uso o Stardock para eu configurar isso aqui. É... Ele, pelo tanto de coisa que chegou com esse update aqui, né, chegar em inteligência artificial que não tá do jeito que deveria ainda, essas coisas, mas ter chegado todos esses recursos, ele ter levado 2 minutos e 10 para ele fazer esse update aqui inteiro no PC foi memorável, ele foi bem rápido. Eu não sei se eu já tinha algum arquivo que tava aqui no PC, alguma coisa assim, mas ele foi bem rápido e eu gostei bastante de ver a... fluidez que ele ficou. Se você abrir aqui, né, vocês estão percebendo aqui que ele tá, que ele não tá travando nem, né, engasgando. Eu volto aqui na galeria, ele já tá com tudo aberto aqui para mim, ó. Ele tá bem rápido, ele tá mais fluido do que ele tava antes, tá? Eu já tinha até feito um vídeo falando sobre algumas coisas, né, como que ele tava, de vez em quando ele tava dando algumas engasgadas lá na versão antiga dele, né, antes de chegar esse update, né, com explorador de arquivos. E nessa versão aqui eu vi que ele tá mais fluido. Não sei se é porque eu acabei lá de fazer a instalação, alguma coisa assim, mas ele tá funcionando muito bem, melhor do que tava o outro. Eu não fiz instalação do zero, eu tava usando a versão antiga e fiz o update como vocês vão fazer na casa de vocês também. Eu não quis usar a versão Insider, nada, eu tô usando a mesma versão que você vai estar usando no seu PC aí. Então é bem tranquilo mesmo aquilo que eu tô vendo aqui. Provavelmente é o que vocês vão ver no computador de vocês aí. É, o vídeo ficou grande, quase 40 minutos, mas vocês viram, né? E isso que eu tive que resumir o copiloto aqui, que eu vou fazer um vídeo separado só sobre ele, que nele a gente vai ver o que eles prometeram ou não. Mas era isso que eu tinha para mostrar para vocês. Deve ter mais alguma coisa que passou aí que eu não tô lembrando, que eu não vi. Então depois escreva depois embaixo aqui nos comentários para a gente ver, para a gente lembrar também. Mas escreva embaixo aqui nos comentários o que é que você achou desse update. Se você já fez o update, se você não fez, se você fez e teve bug, não fez e vai dar pelo menos uma semana para você fazer o update, para você evitar bugs. Por enquanto, tá, gente? Eu tô usando aqui faz umas 2 horinhas. Tá normal, não deu problema nenhum, eu tô até gravando vídeo aqui, tudo, tá tudo certinho, não deu problema algum com áudio, com vídeo, tá tudo funcionando bem direitinho aqui, pesquisas, eu não tive bug nenhum, tá igual tava antes, só que tá um pouco mais fluido, tá com os recursos mais novos
que chegaram pro Windows, né? Então é por causa disso que eu gosto de fazer vídeos assim detalhados, porque se tivesse que dar pausa, vocês já tinham visto dar bug aqui na tela também, e vocês viram que tá funcionando certinho, né? Mas escreva depois embaixo aqui nos comentários se vocês tiveram problemas ou não com esse update aqui, tá bom, gente? Eu espero que esse vídeo tenha sido útil para você de alguma maneira. Se você for novo aqui no canal, aproveite e inscreva-se aqui no Sergio Tech. Não se esqueça de dar um like no vídeo para dar aquela força para o trabalho que eu faço aqui no canal com muito carinho para todos vocês. E se você já for inscrito aqui do canal, você quiser e você puder me ajudar mais ainda para que eu continue a fazer o meu trabalho aqui no canal, considere tornar-se membro aqui do Sergio Tech, pois eu vou fazer questão de colocar o seu nome e a sua foto aqui na tela, junto com esse montão de gente bonita aqui que são os membros aqui do canal, para mostrar para todo mundo carinho por seu nome que vocês vêm dando para o trabalho que eu faço aqui no Sergio Tech, tá bom, pessoal? Eu posto vídeos no canal todo dia às 11 horas da manhã e eu espero do fundo do coração vê-los aqui no próximo vídeo que eu vou postar aqui, se Deus quiser, amanhã, tá bom, pessoal? Um abração para todos vocês, eu espero que vocês fiquem muito bem, que vocês fiquem com Deus e eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau, gente!